travessia. É um grupo incrível. O talento de um alimentando o outro. Todo mundo gravou como se estivesse fazendo o seu próprio disco. Era uma música moderna, uma música que usava, que tinha referências múltiplas, né? Quando eu ganhei o Clube da Esquina, foi o terceiro grande movimento na história da música brasileira. A amizade vem primeiro, né? Porque a amizade é que dá força pra mim. A gente tinha esse amor autêntico e legítimo pelos outros. No nosso grupo, a amizade foi o que começou tudo. Quer dizer, o combustível para a gente ter virado compositor, cantor, músico e trabalhar juntos. De meus 15 aos 17 anos eu passava aqui direto e reto, tocando violão. Aqui o lugar foi chamado de Clube da Esquina porque eram garotos da classe média que não tinham dinheiro para pagar para ir nas festas dos clubes oficiais. Você ainda quer morar comigo? Se eu voltar no chão novo, é só poesia. Eu só preciso ter você por mais um dia. Ainda gosto de dançar um dia como você. Eu gosto de sair das meias da esquina, a Bituca chegou, a Bituca tá lá, tá lá em casa. Agora vou te dar um grande, eu vou te dar um beijo, Deus abençoe. Ele que chegou aqui em casa e acomodou. Mas é mais lindo. Não tem meu filho, ele se incorpora na luta. Então não é filho, não tem isso. Falaram que eu tava junto correndo com o violão e resolvi mostrar pra ele que a canção que tava começando a compor. Ele pegou o violão, começou a tocar a coisa que ele falou. Eu peguei o violão e comecei a fazer uma ligadinha assim, tal. E tava assim meio com a cabeça baixa, sentindo a música. Quando eu levantei a cabeça, tava o Marcinho com um caderno escrevendo uma letra. Noite chegou outra vez, de novo na esquina, mas eles estão, todos se acham mortais. Já vivem a noite, a lua até se ouviu, nesse clube as noites vazias. Você cantava muitas músicas do Lu, que de repente apareceu com uma chorrada de canções assim. Depois, para desespero de Salomão, levei o Lu pro Rio. Eu me convidei para dividir o álbum com ele, falei, poxa, eu corri aqui com serviço, porque vou te fazer, dividir um disco com o cara aqui, eu tenho que fazer as músicas. Todos esquina, você não conhece o futuro que eu tenho nas mãos. Muita gente, que depois ficou conhecido como o pessoal do Clube da Esquina, tocou nesse disco, né? Exatamente, o Tony Horto, o Beto Guedes. O amor é sagrado, e o fruto do trabalho, mas que sagrado, meu amor, a massa que faz o pão, vale a luz. Gravei muita, bastante fácil.
massa do que eu disse. Ela tem umas 20 tampas, eu devo estar gravando umas 18, assim, entre vários instrumentos, percussão, baixo. Eu lembro que muitas dessas canções foram gravadas, assim, praticamente de primeira, tudo de primeira. Talvez depois só um arranjo do Wagner, de cordas, assim, ou de um outro detalhinho. Todo mundo gravou como se estivesse fazendo o seu próprio disco. Então, acho que somou, né? O talento de cada um de nós somou ali e ajudou a virar essa intensidade agora, virar essa, nossa toda. Eu acho que a gente, como músico, a gente traz o que a gente tem tudo. Não entendi muito os Beatles no começo, não, mas aí, quando eu entendi, virei um puto mamico, assim, terminou. Fazer música, né? Fazer música e viver. Só que a gente tem uma fraternidade. Um tocava no disco do outro, o outro tocava no disco do outro. Era um negócio assim. Então, teve uma outra coisa, porque sem pensar assim, a gente foi modificando basicamente gente de todos os lugares. Será moderno, um convite sexual. A telefonista, se a palavra já morreu. Meu coração é novo. Meu coração é novo. E eu nem li o jornal. Quer dizer, às vezes nem conhecia, nem nada. Aí a pessoa era de um jeito até o dia que eu vi a gente. Então, era um movimento. Virou um movimento por causa disso. No próximo bloco, vamos voltar aos bailes do interior, aos festivais da década de 60 e ao período da ditadura militar. Você vai saber como um grupo de amigos transformou essa história em